A tosse produtiva, caracterizada pela presença de catarro, pode ser aliviada através de preparações caseiras, que atuam como expectorantes naturais, anti-inflamatórios e imunoestimulantes. O suco de limão com mel combina o poder da vitamina C com as propriedades lubrificantes do mel, preparado com suco de um limão, 1 colher de mel e 200 ml de água, batidos no liquidificador. Contraindicado para menores de 1 ano e diabéticos. O suco de laranja, abacaxi e agrião oferece bromelina e vitaminas, consumindo meio copo 2-3 vezes ao dia. O xarope de gengibre com canela, prepara-se fervendo 1 xícara de gengibre fatiado, 1 pau de canela, 85 gramas de açúcar mascavo e 100 ml de água, tomando 1 colher de chá 3 vezes ao dia. Evitar em casos de distúrbios de coagulação e gestação avançada. O chá de hortelã, rico em mentol, prepara-se com 6 folhas em 150 ml de água fervente, consumindo 3-4 xícaras diárias. A infusão de tomilho com mel utiliza 1 colher de tomilho seco por litro de água, até 3 xícaras ao dia, não recomendada para pessoas com problemas gástricos ou hepáticos. O xarope de cebola e alho combina estes ingredientes com mel, deixando repousar por 24 horas, com dosagem de 1 colher de chá para adultos 3 vezes ao dia. A inalação com eucalipto usa 5 gotas do óleo essencial em 1 litro de água fervente, inalando vapor por 10 minutos 2-3 vezes ao dia. O chá de alcaçuz, prepara-se com 1 colher da raiz por xícara, até 2 vezes ao dia, contraindicado para cardiopatas e gestantes. O chá de guaco e malva combina 1 colher de cada em água fervente, até 3 xícaras diárias. O chá de vassourinha doce ferve 10 gramas da planta em 500 ml de água, consumindo 3-4 xícaras ao dia, não recomendado para grávidas. O chá de equinácea usa 1 colher da raiz por xícara, 2 vezes ao dia, evitando em casos de doenças autoimunes. Efeitos colaterais potenciais incluem reações alérgicas, irritação gástrica, alterações glicêmicas e interações medicamentosas. Cuidados especiais. Gestantes devem preferir inalações e evitar a maioria dos chás. Diabéticos devem evitar preparações com mel. Sempre realizar teste de sensibilidade. Alerta médico. Tosse persistente por mais de 3 semanas, febre alta, dificuldade respiratória ou catarro com sangue exigem avaliação médica urgente. Estas receitas são coadjuvantes e não substituem tratamento profissional.